de Patos de Minas, hein? A mãe já chegou aqui, Ronan. Já chegou, Ronan. Próximo sábado, estaremos às 17 horas, lá no bairro Nações com Serra Negra, lá do nosso amigo Carlão, para a inauguração da 4ª Praça da Saúde. Já tem uma Praça da Saúde lá na rotatória do Mangueiras, no bairro São Francisco, uma na rotatória lá do bairro Morada Nova, no Rotary Internacional, uma Praça da Saúde lá em São João da Serra Negra, e agora uma Praça da Saúde também lá no bairro Nações. E aí neste ano estaremos inaugurando o campo de futebol lá no bairro Carajás, um pedido, uma reivindicação da vereadora Adriana de Paula. Chegou o William Menezes, Zecão, nosso companheiro do TG em 99, 94 e 99, Zecão.
Daqui a pouco estaremos fazendo a premiação da 65ª Corrida Nacional da Fogueira. Este ano, premiação de 5 e 10 quilômetros e nos 10 quilômetros, várias categorias. No local masculino, premiação do 1º ao 7º, tanto do masculino como do feminino. E em seguida, teremos o show com a dupla Alain e Aladim. E amanhã, às 15 horas, 6ª edição da Corrida da Fogueirinha, aqui na Praça Santa Luzia. Quero convidar a todos, próximo dia 3 de julho, aqui na Praça Santa Luzia, arraial solidário do Conservatório Municipal de Música, show com Henrique e Marcelo, barraquinhas com comidas típicas, toda a renda arrecadada será em prol à Casa da Menina. Portanto, dia 3 de julho, aqui na Praça Santa Luzia, arraial solidário do Conservatório Municipal de Música. Queria convidar aqui em cima as autoridades, nosso prefeito, Dr. Lucas Siqueira, nosso secretário de Esportes, professor Marcos Reis dos Santos, secretário de Obras, Elton Rodrigues Borges, vereadores, Cássio Remes, Carlão, a do bairro Serra Negra, vereadora Adriana de Paula, para que possamos dar início à solenidade de premiação da 65ª Corrida Nacional da Fogueira, uma promoção da Prefeitura de Patrocínio, através da Secretaria Municipal de Esportes e Lazer. Quero convidar a todos, próximo sábado às 17 horas, a inauguração da 4ª Praça da Saúde, no bairro Nações e Serra Negra. Próximo sábado, dia 27, a partir das 5 horas da tarde, ou 17 horas, como queiram, inauguração da 4ª Praça da Saúde, bairro Nações e Serra Negra. Convite para todos participarem conosco, com o nosso vereador